ele corta a perna e eu tiro. Eu entro nesse campo, ele defende, bate na lâmina, eu volto para cima para mais, ele afronta a frente, eu entro batendo, ele defende, corta braço, eu tiro o braço, ele entra em ali no doki, eu volto, ele afronta a frente, eu bato, ele defende, corta em sapatê, eu corto em itchumi, ele defende, eu entro em chudamako, ele volta, defende, e entro em kiesa, quando eu volto em inokamai. Ele faz chudamokamai, eu entro em kibiyoroshi, ele volta, alinha as espadas e volta. Tira a espada e entra para o mandíbulo. Eu volto para o Jô da Mãe, ele afronta, eu entro batendo, ele também bate, eu vou fazer isso aqui, ele sai cortando perna, eu tiro a perna, e eu já entro cortando em Jô da Mãe. Sigo em si,